Olha, eu falo há muito tempo aqui, o Corinthians é como a natureza. Não tem como você evitar. Você pode colocar aí 2 animais do mesmo sexo e deixar eles lá em algum lugar que em algum momento alguma coisa vai acontecer. Porque a natureza vai dar um jeito. É assim que funciona. E enfiaram o Corinthians num buraco e acharam que iam deixar ele lá dentro daquele processo de coronelismo eternamente. E isso nunca vai acontecer. Porque o Corinthians é muito maior do que todos nós. O Corinthians é muito maior do que um pequeno grupo que se sente dono da instituição.